Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação, e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida, e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo, pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Oremos por bênção da saúde. Oremos por aquelas pessoas que sofrem por conta de enfermidades físicas, emocionais, psicológicas, espirituais. Oremos pelas vítimas do câncer, por aquelas que ainda sofrem por conta das sequelas da Covid, pelas que sofrem por conta da depressão, da ansiedade, da fibromialgia. Não nos esqueçamos das pessoas vitimadas pelo vício do álcool, por elas, por seus familiares, e pelos grupos que trabalham no apoio à sobriedade dessas pessoas, como os Alcoólicos Anônimos, os Narcóticos Anônimos e o Amor Exigente, oremos. Concedei-nos, Senhor, a serenidade necessária para aceitar as coisas que não podemos modificar. Coragem para modificar aquelas que podemos, e sabedoria para distinguir umas das outras. Amém. Senhor Jesus Cristo,
Chamaste-nos para nos amarmos uns aos outros, assim como nos amas. Chamaste-nos para cuidar uns dos outros, como se estivéssemos a cuidar de ti. Neste momento, Senhor, ajuda-nos a trazer a vossa presença uns para os outros, para acalmar os medrosos, para tranquilizar os solitários, para abençoar os doentes e confortar os enlutados, assegurados da vossa presença amorosa em nosso meio. Em teu precioso nome, rezamos. Amém. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas, levadas à sua presença, continua. Nós te suplicamos, assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por estas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus da compaixão, ajuda-nos a saber que estás conosco. Ajuda-nos a saber que cada um de nós é amado por ti. Ajuda-nos a ver que nos fortalecerás. Ajuda-nos a reivindicar tua esperança evangélica. Por esta boa nova, querido Senhor, nós te damos graças. Em nome de Cristo. Amém. Deus Pai de amor materno, acolhe, Senhor, os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, os pedidos de oração que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, escuta a nossa prece. Se conosco, Senhor, nesta noite que termina. Derrama a tua proteção e a tua paz sobre nós e sobre nossos lares. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Oremos, o Pai nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre.
Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, recebam a bênção de Deus. Que o caminho seja brando a nossos pés e o vento sopre leve em nossos ombros. Que o sol brilhe sobre o nosso rosto e as chuvas caiam serenas em nossos campos. E até que nos vejamos novamente, Deus nos guarde na palma da sua mão. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. Conosco habite eternamente. Amém.